Em Presidente Prudente foi realizado um mutirão para atender transexuais e travestis interessados na mudança do nome. O trabalho foi uma parceria de um centro universitário e da Defensoria Pública do Estado. Há um bom tempo, o Tauan já não usa mais o antigo nome. Transgênero era Tanandra. Segundo ele mesmo, nunca se viu como mulher. Eu nunca me identifiquei como mulher e foi algo que eu já tinha desde criança, assim, pensado. É aquela coisa, sabe? O meu sonho é correr de sunga na praia, por exemplo, entendeu? E isso eu não posso fazer ainda. Tem algumas etapas a serem cumpridas. Ele sempre quis mudar o registro civil, mas as leis até então só dificultaram a troca. Segundo o Tauan, nos cartórios há toda uma burocracia e o valor para um novo registro também não ajuda. Questão financeira, por exemplo, tem uma taxa a ser paga que muita gente, muitos trans, não tem acesso a esse valor por falta de desemprego, pela questão de desemprego, questão do preconceito que as pessoas têm com as pessoas trans. Pessoas trans como o Tauan vivem em constante conflito com a sociedade por falta de aceitação ou mesmo preconceito. Segundo essa psicóloga, a identidade assumida e identificada no registro, de acordo com gênero e orientação sexual, é de fundamental importância para conquistar esse espaço. Quando ela opta por mudar de nome, ela já tem essa identidade com o sexo oposto ao sexo biológico dela muito bem sedimentada. A escolha, né, de alterar o nome dela é mais por um conforto, para estar em consonância com os próprios sentimentos dela. Em Prudente, uma ação da Defensoria Pública em parceria com o Núcleo de Direitos Humanos de uma faculdade foi realizada para facilitar o caminho dessas pessoas que sonham com uma nova identidade. O nosso direito é o nosso nome social, pelo menos isso, para a gente andar com um pouquinho mais de dignidade e respeito. O assunto foi tema de uma decisão do Supremo Tribunal Federal que aprovou a alteração do nome sem a necessidade de uma autorização judicial. O objetivo é fazer com que uma simples ida ao cartório seja o suficiente. O que o Supremo trouxe foi a possibilidade de você fazer esse tipo de alteração de registro, tanto do nome como do gênero, pela via administrativa, ou seja, diretamente no ofício de registro, no cartório, independentemente da intervenção de um juiz para isso. Além de palestras sobre direitos humanos, o evento aberto à sociedade contou com um cadastramento para quem pretende mudar o nome, que será levado adiante pela própria Defensoria Pública. A gente vai expedir esses ofícios como uma primeira tentativa, que eu espero que seja suficiente, de alteração desse registro, tanto no que se refere ao nome como ao que se refere ao gênero.